I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. Bom dia, gauchada, aqui é o Gaúcho do NFT e hoje nós estamos aqui mais uma vez com vocês pra lá de Bagual, nesse frio aqui do sul de Rachacusco. E a gente tá trazendo um projetinho aí, bem bagual para vocês e bem show de bola. E a gente vai estar falando aí do Aventis Farm. É mais um jogo de fazenda aí que, se for conforme eles estão falando, tá no roadmap deles ali, vai ser um joguinho bem interessante. Mas antes, o Gaúcho pede aquela força para você estar se inscrevendo no canal do Gaúcho aí, dando aquela moral para lá de bagual para nós. E se inscreveram no nosso Telegram também aí, pra tá ajudando o Gauchão, e a gente tá trocando uma ideia na comunidade lá, porque é pra lá do especial, aí a gente tem um grupo bagual de bom aí, que o pessoal conversa e dá risada lá, tem diversos sorteios no Telegram lá também. E se inscreve no nosso canal aí do YouTube, vai tá dando uma força muito especial pra nós, e o Gaúcho agradece de coração todo mundo aí. Vamos lá, sem mais delongas, mais demoras, vamos falar aí do Aventis Farm aí, um jogo de fazendinha aí, a gente vai tá falando um pouco dele. Vamos estar traduzindo aqui, fica mais fácil para nós. Bem-vindo à Fazenda do Tesouro Aventis. A Fazenda de Tesouro da Aventis é um jogo agrícola, né? Um jogo de farm NFT para ganhar jogos com base de tecnologia da blockchain, onde os jogadores jogam o jogo, né? É que nem aquele jogo de fazendinha, vocês vão estar plantando seus insumos lá, colhendo, vendendo. É bem interessante aí, a gente vai estar falando bem sobre ele aí. A nossa missão é criar um jogo online lucrativo de longo prazo, baseado na tecnologia blockchain, que traga experiência da vida real com uma jogabilidade incrível enquanto ganha a qualquer hora, em qualquer lugar do mundo. Eles estão trazendo aí uma espécie de... Como é que vocês têm, tipo, compram um passe, né, para estar jogando aí. A gente vai explicar bem certinho como é que funciona sobre esse passe aí. Conhecimento do jogo, aqui tem um trailerzinho. E eu passei no início ali para vocês já terem uma noção dos personagens, das raridades ali. E eu não vou estar passando de novo ali para você estar olhando, é só olhar o começo do vídeo. Aqui fala, há 5 anos na Terra, tudo uma historinha que eles vão contar aqui. O Gaúcho não vai se prolongar muito em histórias e tal. O Gaúcho quer trazer uma novidade, que é o jogo. E falar um pouco dele aí, lá na White Paper também. A gente vai dar uma passada por cima aqui. Temos os personagens do jogo aqui, né? Lendário e tal. Tem diversos personagens que vocês vão poder estar olhando aqui. Super lendário. O comunzinho, né? Que é um farmerzinho ali. Um agricultorzinho ali de bonezinho. Tem uma comum, que é a guriazinha, né? Ou incomum. E tem diversos aqui. Mais informações você pode estar clicando aqui. Tem diversas informações sobre os personagens ali. Sobre... Cada um vai ter, tipo, um status único, né? Pelo que eles falam ali. Vai ser randomicamente, né? Os status deles, dos seus guerreiros. Dos seus farms. E vai ser randômico ali. Daí só vai influenciar a raridade. O status dele, né, que pode pegar, eu posso pegar um comum, você é um comum, mas o teu comum pode ser melhor que o meu, né. Mas é bem interessante, ele não vai ficar só na parte de farm e de fazendinha, vai ter outros jogos dentro, outras modalidades de jogos ali que a gente vai estar falando. As plantas, né, tem aqui o algodão, diversas plantazinhas que nem as fazendinhas, né. Vocês vão estar plantando ali, level, vai liberar em certo level, unlock, ó, libera no level 35, 45 e assim por diante, né. Você vai upando, vocês vão estar liberando... Pra tá plantando, né? Essas plantas aí. Aqui fala sobre os animais, vocês vão poder ter animais também do mesmo jeito, né? Vai ser liberado aqui conforme vocês vão upando, vai tá liberando ali para vocês estar podendo ter esses animais de ali também da fazenda. As instalações, tem a farmhouse, né? As casinhas, diversas casas ali. Cada uma, lógico, com seu preço, né? Casa de ovelha, de porco e tal, tem diversas casinhas. Esse é o Aventis Online, um joguinho bem interessante de fazenda. Esse sim, parece muito interessante e promissor aí, que a gente estava olhando. Vai ser Play to Earn aí. Tem as redes sociais deles, eu vou deixar tudo aí na descrição. Aqui no tokenomic deles aqui,
fala que o ecossistema de jogos 50%, a pré-venda, que tá tendo uma pré-venda aí, a gente já vai mostrar para vocês, para quem quiser aí tá entrando com mais tranquilidade, com mais preço mais baixo aí, tá tendo a pré-venda deles, a gente já vai estar falando da pré-venda. A pré-venda privada 15%, recompensas de apostas, vai ter aí apostas também 12%, a liquidez bloqueada por um ano 6%, muito bom. Marketing e desenvolvimento 5%, né? Tem que ter um marketing, tem que ter uma parte para o marketing para estar desenvolvendo o jogo, senão não tem como desenvolver. É 5%. E a equipe principal, bloqueio por 6 meses de 5% também. A reserva de 4% e o airdrop, que teve aí, 2%. Aqui tem os valores do token numérico ali. Cada um, você pode estar olhando com bastante tranquilidade também. Aqui tem o roteiro deles, né? O roteiro deles, o segundo trimestre de 2022 já está praticamente completo aí. Tá tendo as vendas privadas aqui, a gente tá exatamente nessa final, no finaleira aqui do segundo trimestre. Em seguida já vem o terceiro trimestre, que é a auditoria, vai ter auditoria. Vai ser liberado na PancakeSwap, vai ser listado na Pancake, né? E o game inicia o desenvolvimento, iniciar o desenvolvimento de concepção de coleta e dados e tal. Pré-venda e minting. Aqui tem todo o terceiro trimestre também aqui. Quarto, e aqui é para ser esse primeiro trimestre aqui de 2022 que está aqui. Na verdade, ele é primeiro trimestre de 2023 já, pessoal. Eu estava olhando na white paper lá e aqui tá incorreto. Aqui é 2023. Né? Vou falar para eles ali, vou dar um toque para eles ver se eles arrumam ali. Mas é 2023 aqui, então. Aqui, que nem eu estava falando, já está tendo a pré-venda, né, do Aventes Farm, Trensuri Farm ali. Tá tudo bem explicado ali as pré-vendas dele, essa pré-venda aí vai até dia 18 aqui, termina dia 18, tem que ficar esperto aí que a gente tem aqui mais, temos dia 16, tem mais aí 2 dias e poucos aí para pré-venda, quem quiser aproveitar. É bem fácil, é que nem as pré-vendas, é que nem o padrão de todas as outras, né? Você se conecta à carteira e compra ali certinho. Tá tudo bem explicado aqui, você pode estar adquirindo seus tokens se você tiver interesse aí, por sua própria conta em risco, né? Você pode estar adquirindo o token. Aqui a gente fala um pouco sobre a mecânica do jogo, né? Na white paper. Como jogar? O jogo Aventis Trensuri Farm não é uma associação vitalícia. Um de nossos objetivos é criar um jogo online lucrativo com uma projeção de longo prazo. Portanto, não estamos apoiando a associação vitalícia. Compre 365 dias de assinatura. Compre uma assinatura de 365 dias usada no Aventis Token. Você não está ali comprando uma assinatura, né? Por 365 dias, né? Por um ano praticamente ali. E com o tokenzinho, vocês compram o token. Se vocês comprar o token na pré-venda mais barato, vocês vão ter, consequentemente, ali tá comprando assinatura bem mais barato ali, né? Então, poder jogar por um ano ali, comprando assinatura. E poder estar jogando o joguinho, consequentemente, muito mais barato, comprando na pré-venda, né? Vocês vão poder plantar, colher e vender no mercado ali, usando os tokens também, tudo certinho ali. Compre recursos adicionais para aumentar seus ganhos também, né? Provavelmente alguma NFT que vai estar aumentando seus ganhos ali e tal. Aventis NFT Heroes e Features. Em todos os heróis NFT criados, uma habilidade aleatória seria dada como categoria de raridade e ligação às suas habilidades. Algumas delas seriam classificadas como alta utilidade e algumas delas seriam baixas. Escalas como Attack Power e Initial Energy também são adaptadas ao sistema. Poder de ataque, né, que é o Attack Power, é usado no sistema de duelo. Vai ter um esquema de duelo. Muito interessante, aí já sai o contexto daquela. Como é que o Gaúcho vai falar? Fazendinha, onde vocês entram, farma, aquela coisa sempre repetitiva. Então vai ter, além de ter o farm da fazendinha, vocês também vão ter modo duelo e tal. É bem interessante isso aí, já é uma inovação, já começou a mudar o sistema aí, já ficou mais legal, tá? Positivo. Energia inicial é utilizada no sistema de cultivo. Vocês vão ter uma energia ali, vão estar cultivando e tal. Provavelmente quando acabar essa energia, vocês vão ter que estar esperando ela recarregar para continuar fazendo a fazendinha de vocês ali. O poder de ataque e a energia inicial aumenta a cada 1 hora de estar offline. Você estando offline, a energia vai estar aumentando também. Dependendo da raridade do herói que o jogador obteve, essa velocidade de aumento pode realmente crescer exponencialmente. Ou seja, se você pegar um herói comum, provavelmente vai demorar um pouquinho mais para estar recuperando energia. Dê a sorte de pegar um herói raro, um lendário aí, a energia de vocês vai estar recuperando muito mais rápido aí. É uma boa também, né? Pegar um heróizinho melhor aí, vão estar farmando bem mais aí. Os heróis podem ser fundidos para alcançar uma classificação ou raridade mais alta, tipo de nível superior. Tipo,
pegar ali os comum, tal, o raro e incomum, e vocês vão estar fundindo eles para pegar um lendário. Vocês já têm um personagem muito melhor aí no joguinho. O negócio de fusão é bem interessante também, e já vão estar explicando ali como é que funciona a fusão. Essa é a lista de níveis e suas vantagens. Ali estamos com o primeiro, que é o comum, né? Tem de poder inicial, 1.000 de energia inicial, mais um de power de ataque por hora, porcentagem de raridade 0% ali. Daí tem a incomum, raro, épico, lendário. E tem o super lendário Tier ali, que você calcular o comum, que é 100 de poder inicial, e calcular um super lendário, que é 3.200 inicial power ali, mais 16.000 inicial de energia, mais. É fora da realidade. Então, quem pegar um super lendário ali, até um. Eu vou dizer que até um épico ali já tá muito bem, mas quem pegar esse lendário ali do Tier lendário, lava bem ali. Lava égua, que nem diz aqui no Rio Grande do Sul. Mas é. Esse 3.200 de power é bagual. Tem bagual aí. Mecânica agrícola. Né? Aqui fala um pouco como é que funciona a mecânica deles. No jogo, um marketplace estaria aberto a todos os jogadores interessados em trocar suas colheitas com outros jogadores, e isso aciona a economia do jogo. Stronghouse, para estocar plantas, ovos, leite, isso se atualiza em todos os níveis da conta. Agrícola, obtida no mercado usando para obter. Aqui tem toda uma lista, né? O que vai utilizar, a casa. Agricultura, flores, poço, água, pá, energia e tal, etc. Vocês vão poder estar trocando com outros jogadores dentro do jogo ali. Tá bem explicado, bem interessante esse negócio de troca de venda para outros jogadores, mercado meio interno ali. Bem interessante, não é aquela coisa, você compra e vende qualquer coisa e pega os tokens. Você está vendendo e fazendo todo uma implementação dentro do jogo. Isso aí ficou bem interessante e bem positivo para o jogo. Aqui fala um pouco sobre as plantas. As plantas são negociáveis com outros jogadores e também podem ser vendidas no mercado. Bem interessante também. É uma inovação esse negócio de ter que estar, como é que eu vou dizer assim, negociando com outros players, com outras pessoas ali. Não fica só naquela de compra e venda ali no mercado. Não tem nada a ver, né? Você pode comprar, vender para outro jogador, vai ter um mercado interno, as pessoas podem ir lá e estar comprando. Ficou muito legal. E que fala de todos eles, o trigo, a batata e tal. Cada um deles ali tem um nível que você pode estar plantando, uma bonificação que gera certa quantidade de lucro. Por exemplo, o trigo, o desbloqueio inicial, é o primeiro que vocês vão estar plantando, é o trigo, né? É a colheita inicial. Quando planta, ele gera 1% de lucro em 3 horas, então atinge a maturidade total em 3 horas. Em 3 horas vocês vão estar colhendo ele. E daí a batata já aumenta, desbloqueia quando estiver nível 5 e assim por diante, cada um ele rende um pouco mais para vocês ali, até chegar aí, porque provavelmente ali é a maçã, né? E desbloqueia no nível 60, então vai ter bastantes níveis, vai dar para jogar bastante o joguinho aí. E vocês têm uma rentabilidade de 5% e a cada 12 horas ali. Gostei dessa parte aí, que ela tem uma interação, não é só aquela coisa que você chega ali, planta e deu. Você tem uma interação com o jogo, tem que fazer aquela coisa, tem uma porcentagem, você tem um porquê, tem que estar upando, levantando de nível para você conseguir estar plantando as coisas. Isso é positivo, bem show de bola. Aqui temos um programa de recompensa para titulares de token aventes. É interessante, hein? A retenção do token. Primeira recompensa, primeiro 90 dias da a venda privada, que já teve e tal. Segunda recompensa, 4% de recompensa para o próximo 30 dias de retenção. Você comprar ela na venda privada, aí, que tá, acho que está tendo ainda a última etapa ali, acho que é a segunda etapa. Comprar e guardar o token, não vender ele quando lançar tudo, vocês vão estar ganhando uma bonificação ali de 4%. Sobre esse estoque que você tiver ali. Bem interessante. Então, ele tem o token guardadinho, vocês podem ter um lucrinho em cima ali só por estar rodando o token. Mas é para holder aí. Bem interessante para os investidores, né? Aqui eles têm a comunidade deles aqui no Facebook. Vocês vão poder estar seguindo tudo tranquilo ali. Tem a comunidade deles também ali no Twitter, né? Vocês vão poder estar seguindo eles tudo tranquilamente. E também temos a comunidade ali no Telegram e no Discord. O Gaúcho vai deixar tudo na descrição para vocês ficar de mais fácil acesso para vocês ali. Tudo certinho na descrição. E o Gaúchinho que está trazendo aí desse jogo aí, que parece que vai ser bem inovador aí, vai ser um joguinho de boa qualidade. Vamos torcer que esse daí dê super certo aí. Porque a gente está precisando de jogos aí de boa qualidade no mercado aí, porque com essas quedas e. Do mercado, BNB caindo, tudo tá bem feio, então a gente precisa de projetos sólidos aí. De repente, o Aventis Treasury Farm aí seja um joguinho de bastante solidez no mercado. O que o Gaúchão tinha que tá trazendo para vocês hoje era isso aí, meu povo querido, amado do Brasil todo aí. O Gaúcho sempre reforça: se inscreve no canal do Gaúcho, que aqui vocês vão ter sempre conteúdo em primeira mão aí. E no nosso Telegram lá, a gente tá trocando aquela ideia pra lá de especial, de bagual para todo mundo aí. Todo mundo é muito bem-vindo no canal do Gaúcho aí, e o Gaúcho agradece de coração. Por você estar com o Gaúcho aí.
Um forte abraço do Gaúcho e até o próximo vídeo aí.